Olá, boa tarde. Voltamos a falar ao vivo sobre a visita oficial do primeiro-ministro chinês, Li Keqiang, ao Brasil. Neste momento, ele e a presidenta Dilma Rousseff participam da cerimônia de assinatura de atos de cooperação entre os dois países, realizada no Palácio do Planalto. Vamos acompanhar. Cerimônia de assinatura de atos entre a República Federativa do Brasil e a República Popular da China. Durante visita oficial do primeiro-ministro Liu Keqiang ao Brasil, foram celebrados 35 acordos que abrangem áreas como planejamento estratégico, infraestrutura, transporte, agricultura, energia, mineração, ciência e tecnologia, comércio, entre outros. Nesse instante, convidamos o primeiro-ministro da China, Liu Keqiang, e a presidenta da República, Dilma Rousseff. Plano de ação conjunta entre o governo da República Federativa do Brasil e o governo da República Popular da China, 2015-2021. Você acompanha ao vivo aqui na TVNBR a cerimônia de assinatura de atos entre Brasil e China. Serão celebrados 35 acordos que abrangem áreas como planejamento estratégico, infraestrutura, transporte, agricultura, energia, mineração, ciência e tecnologia, comércio, entre outros. Diretor da Administração Nacional da Ciência, Tecnologia e Indústria para a Defesa Nacional da China, Qiu Dazi, e o ministro da Defesa, Jacques Wagner. Memorando de entendimento sobre sensoriamento remoto, telecomunicações e tecnologia da informação. Você acompanha ao vivo a cerimônia de assinatura de atos no Palácio do Planalto. Agora está sendo assinado um memorando de entendimento na área de defesa entre Brasil e China. Desde 2009, a China é o principal parceiro comercial do Brasil e vem se constituindo numa das principais fontes de investimento do país. Essa cerimônia de atos, de assinatura de atos, é realizada após um encontro privado entre a presidenta Dilma e o primeiro-ministro chinês Li Keqiang no Palácio do Planalto.
Ele que foi recebido mais cedo em cerimônia de chegada com honras de chefe de governo, foi recebido pela presidenta Dilma Rousseff nessa cerimônia realizada mais cedo no Palácio do Planalto. Presidente da Comissão Nacional de Desenvolvimento e Reforma, Qiu Chaoxi, e o ministro do Planejamento, Orçamento e Gestão, Nelson Barbosa, acordo quadro para o desenvolvimento do investimento e cooperação na área de capacidade produtiva e o programa de colheita precoce dos investimentos e cooperações na área de capacidade produtiva entre Brasil e China. 邀请中华人民共和国发改委主任徐绍史和巴西联邦共和国计划预算和管理部部长巴尔博萨签署中华人民共和国国家发展和改革委员会与巴西计划预算和管理部关于开展产能投资与合作的框架协议。 Presidente da Comissão Nacional de Desenvolvimento e Reforma, Qiu Chaoxi, ministro dos Transportes, Antônio Carlos Rodrigues, o memorando de entendimento sobre estudos de viabilidade do projeto ferroviário transcontinental. Acompanhe a assinatura do memorando o embaixador do Peru em Brasília, Jorge Porfírio Bayona Medina, aqui presente. 中华人民共和国发展和改革委员会与巴西交通部、秘鲁交通运输部关于联合开展两洋铁路项目可行性基础研究的谅解备忘录。 Diretor de Administração Nacional de Ciência, Tecnologia e Indústria para a Defesa Nacional da China, Xiu Dazi, e o ministro da Ciência, Tecnologia e Inovação, Aldo Rebelo. Protocolo complementar sobre a pesquisa e produção conjunta do satélite de recursos terrestres China-Brasil. 邀请中国工信部副部长、国防科工局局长许达哲，巴西科技部部长雷贝洛签署中华人民共和国、巴西联邦共和国关于合作研制地球资源卫星04A星的补充议定书。 Ministro da Administração Geral de Supervisão de Qualidade, Qiu Xupin, e ministra da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Cátia Abreu. O presidente do Banco de Exportações e Importações da China, presidente do Conselho, Hu Xiaolian, o presidente do Conselho do Grupo HNA, Chen Feng, presidente do Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, Luciano Coutinho, e vice-presidente da Embraer, José Antônio de Almeida Filippo. 邀请中国质检总局局长、支树平、巴西农业部部长阿布雷乌签署中巴关于中国从巴西输入牛肉的质检疫和兽医卫生要求议定书。邀请中国进出口银行董事长胡晓炼、海航集团董事局主席陈峰。 巴西国家经济社会发展银行行长科蒂尼奥巴西航空工业公司副总裁菲利波签署中国进出口银行巴西国际国家经济社会发展银行渤海租赁及巴西航空工业公司40架飞机采购项目融资合作协议。 Protocolo de requisito de saúde e quarentena sobre a exportação de carne bovina do Brasil à China. Acordo quadro de financiamento sobre a compra de 40 aeronaves da Embraer. Você entendeu? Ele está lendo os nomes? Entendeu os nomes? Acordo, acordo. Tá bom? Ok. Tá bom. Ministro do Comércio, Gao Yusheng, e ministro do Esporte, Jorge Hilton.
Presidente do Conselho do Banco de Desenvolvimento da China, Liu Hongbing. Presidente da Petrobras, Aldemir Bendini. Ministro da Agricultura, Han Gangfu. E ministra da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Kátia Abreu. Presidente do Banco Industrial e Comercial da China, Liu Hongman. E presidente da Caixa, Miriam Belchior. Memorando de entendimento para a cooperação esportiva nas modalidades de tênis de mesa e badminton. Acordo quadro de cooperação para financiamento de projetos da Petrobras no valor de 5 bilhões de dólares. Acordo de cooperação sobre saúde animal e quarentena animal. E memorando de entendimento para implementação de projetos para promoção de investimentos e criação de oportunidades de negócios entre os dois países. Estamos ao vivo acompanhando a cerimônia de assinatura de atos no Palácio do Planalto, em virtude da visita oficial do primeiro-ministro chinês Li Keqiang ao Brasil. Já foram assinados vários acordos, entre eles os últimos de cooperação esportiva, de financiamento de projetos da Petrobras, no valor de 5 bilhões de dólares. Companhia de Frete Oceânico China, Ma Zhehua, presidente da Cosco, Tio Lirong, presidente da Vale, Murilo Ferreira, diretor de navegação da Vale, Guriger Singh, contrato de afretamento entre a Vale e a Cosco. Presidente do Sexin, Liu Xiaolian, e presidente da Petrobras, Aldemir Bendini, acordo quadro de cooperação para financiamento de projetos da Petrobras no valor de 2 bilhões de dólares.
Presidente da Companhia Nacional Nuclear da China, Sun Qin. Presidente da Eletrobras, José da Costa Carvalho Neto. Presidente da Eletronuclear, Pedro José Diniz de Figueiredo. Memorando de entendimento sobre cooperação na área de tecnologia nuclear. 中国国家核电公司与巴西国家电力、巴西国家核电公司核技术合作协议。 Presidente do CDB, Ryu Hyun-bang. Presidente do Grupo China BBCA, Li Hongji. E governador do Mato Grosso do Sul, Reinaldo Azambuja. Acordo 4 de cooperação trilateral entre o governo do estado do Mato Grosso do Sul, o Banco de Desenvolvimento da China e o Grupo China BBCA sobre o processamento de milho e soja. 中国国家开发银行与巴西南马托格罗索州政府安徽丰源集团关于巴西玉米大豆深加工项目的三方合作框架。 Presidente do Hualian, Dong Fengjung. Governador do Maranhão, Flávio Dino. Acordo de cooperação para instalação de complexo siderúrgico no Maranhão. Sim, Beijing Huiquan, Guoji Touzi Youxian Gongsi, Dongshizhang, Dong Fengjun, Baixi Maranhão, Zhou, Zhou Zhang, Dino, Qianshu, Beijing Huiquan Gongsi, Yu Baixi Maranhão, Zhou, Jianshe, Gangtie, Hezuo Xieyi. Presidente do ICBC, Ryu Hyun-man. Presidente da Petrobras, Aldemir Bendini. Acordo de cooperação para a criação de relacionamento de longo prazo. Diretor-geral da Cherry, Hin Tong Yu. Prefeito de Jacareí, Hamilton Ribeiro Mota. Memorando de entendimento visando a criação do polo automotivo de Jacareí. O diretor do Observatório Astronômico de Xangai da Academia Chinesa de Ciências, Hong Hiao Yu. Diretor-geral do Observatório Nacional do Brasil, João dos Anjos. Acordo de cooperação científica. Presidente da Huawei do Brasil, Zhou Yuning. Presidente da CAPES, Carlos Afonso Nobre. Memorando de entendimento sobre oferta de treinamento em tecnologia da informação a bolsistas do programa Ciências Sem Fronteiras. Presidente do Conselho de Administração da Cosco, Ma Ziyue. Presidente da Sexin, Yu Xiaolian. Presidente da Vale, Murilo Ferreira. Memorando de financiamento sobre projeto de compra de 14 navios de minério de ferro de toneladas, de 400 mil toneladas. 请中国进出口银行董事长胡晓炼、中远集团董事长马泽华、巴西淡水河谷首席执行官费雷拉签署中国进出口银行中远集团与巴西淡水河谷关于大型铁矿船项目的融资备忘录。 Presidente do Grupo China Mercans, Li Xiapeng, presidente do Sexin, Ryu Xiaolian, presidente da Vale, Murilo Ferreira. Memorando de financiamento sobre projeto de compra de 10 navios de minério de ferro de toneladas de 400 mil.
请中国进出口银行董事长胡晓炼、中国招商局集团总经理李小鹏。 Presidente do ICBC, Hyuman, presidente da Vale, Murilo Ferreira, memorando de cooperação financeira global entre a Vale e o ICBC para oferta de serviços financeiros no valor de 4 bilhões de dólares. 请中国工商银行行长易会满巴西淡水河谷首席执行官费雷拉签署中国工商银行与淡水河谷全球金融合作备忘录。Presidente do grupo China Mercants, Li Xiapeng, e o presidente da Vale, Murilo Ferreira, acordo quadro entre China e Vale para transporte marítimo de minério de ferro. 请中远集团董事长马泽华、中海集团董事长许立荣、巴西淡水河谷首席执行官费雷拉、淡水河谷运输和配给部总监辛格签署中远集团与淡水河谷公司长期包运合同。Presidente do Conselho de Administração do Banco de Comunicações da China, Niu Ximing, e Presidente do Conselho de Administração do Banco BBM, Pedro Henrique Mariani Bittencourt, contrato de compra e venda de ações do Banco BBM SA pelo Banco de Comunicações da China. 请中国交通银行董事长牛西明巴西 BBM 控股公司代表马里亚尼签署交通银行收购巴西扬帆银行股权协议。 Presidente do Banco da China, Chen Jiqing, diretor executivo de produtos e clientes da BMF Bovespa, Eduardo Guardia, acordo de cooperação para parcerias preferenciais e acesso ao mercado brasileiro de capitais. 邀请中国银行行长陈四清，巴西圣保罗证券期货交易所首席产品总裁。 Presidente do ICBC, Hugh Hillman. Presidente da Azul, David Nilman. Contrato de financiamento leasing operacional para Azul Linhas Aéreas. 请中国工商银行行长易会满，巴西蔚蓝航空公司。 总裁内莱曼签署中国工商银行金融租赁有限公司与巴西蔚来航空公司租赁合作备忘录。Presidente do grupo Três Gargantas, Lu Chung, CEO da EDP Renováveis Brasil S.A., Antônio Mexia, acordo de conclusão de transferência de ações da EDPR para o grupo Três Gargantas sobre projeto de energia eólica. 请三峡集团公司董事长卢纯，葡萄牙电力公司首席执行官梅西亚签署三峡集团公司与葡萄牙电力巴西新能源公司关于32.1万千瓦风电项目股权交割协议。Vice-presidente sênior da ZTE, Xiong Hui, diretor executivo da ZTE do Brasil, Fang Zhu, diretor financeiro da Telefônica, Alberto Aguirre. Memorando de entendimento de cooperação estratégica em soluções fixas e móveis. 请中信通信公司高级副总裁熊辉，巴西 Telefônica Vivo 公司首席财务官阿雷阿吉雷签署中信通信公司与巴西 Telefônica Vivo 公司2015至2017承载网络建设项目框架协议。 Vice-presidente da Kihu 360, Qubing. Diretor Executivo da PSAF, Marco de Mello, acordo de cooperação. 请奇虎360公司副总裁曲斌，巴西 PSAF 公司总经理德西梅签署关于4G无线通信服务投资建设与运营服务协议。 Vice-presidente da BYD Américas, Li Qi. Presidente da Apex, David Barioni. Memorando de entendimento.
Esse memorando de entendimento é sobre cooperação em promoção de comércio e investimentos para a construção de painéis solares fotovoltaicos. Diretor Executivo da Huawei do Brasil Telecomunicações, Jason Zhao. Diretor Financeiro da Telefônica Brasil, Alberto Aguirre. Acordo entre a Vivo e a Huawei sobre o projeto Tech City para ampliação da cobertura e do sinal na região do centro do Rio de Janeiro e na região do Porto Maravilha. Presidente da ICBC, Hugh Hillman, presidente da CIEC, Liu Liang, o diretor da Odebrecht USA, Cláudio Melo Filho. Memorando de entendimento para parceria privada com vistas à elaboração de projeto no âmbito do Programa de Integração da Amazônia Legal, para renovar e ampliar o atual sistema de proteção da Amazônia. 中国电子信息产业集团总经理刘烈宏，巴西亚马孙州州长奥利维拉签署中国电子信息产业集团与亚马孙州合作意向备忘录。 Diretor Executivo da Huawei do Brasil Telecomunicações, Jason Zhao, Diretor de Tecnologia da TIM, Janilson Júnior, acordo sobre Centro Conjunto de Inovação na Área de Telefonia Celular. 请巴西华为公司首席执行官赵宇宁，巴西TIM公司总裁阿布雷乌签署华为公司与巴西TIM公司联合创新中心协议。 Nesta ocasião, foi ainda emitida a declaração entre os governos do Brasil e da República Popular da China, a declaração conjunta sobre os principais resultados da visita oficial do primeiro-ministro Li Keqiang ao Brasil e declaração conjunta sobre mudanças climáticas. Li Keqiang, presidente,访问巴西期间，双方还将发表关于气候变化的联合声明。 Senhoras e senhores, cerimônia online de inauguração das obras das linhas de transmissão ultra-alta da usina de Belo Monte. Dando início, assistiremos a vídeo institucional sobre o projeto das linhas de transmissão. 下面举行美丽山水电站特高压输出项目视频奠基仪式。首先，我们看一段视频。 11 mil megawatts. É preciso assegurar que toda essa energia chegue ao maior polo consumidor do país. Para isso, a Belo Monte Transmissora de Energia se prepara para iniciar a construção de duas estações conversoras e uma linha de transmissão que passará pelo Pará, Tocantins, Goiás e Minas Gerais. Em 2011, durante a visita da presidente Dilma à China, os presidentes da State Grid e da Eletrobras assinaram um memorando de entendimento que estabeleceu o canal de cooperação. Em 2014, o consórcio venceu o leilão.
Na presença dos presidentes Sr. Xi e Sra. Dilma, os presidentes da State Grid e da Eletrobras assinam um acordo de cooperação de Belo Monte no Palácio Presidencial. A Belo Monte Transmissora de Energia se prepara para erguer a primeira linha HVDC de 800 kV. Nas Américas, duas estações conversoras serão construídas, uma no Xingu, no Pará, e outra em Estreito, em Minas Gerais, no final da linha de transmissão. Uma rede de transmissão de corrente contínua em alta tensão de 800 kV, comprimento de 2.092 km, com capacidade para transmitir 4.000 megawatts de energia. Um investimento total de R$5 bilhões. O prazo de entrega é de 46 meses. Os trabalhos que antecedem a obra foram iniciados com o levantamento topográfico, sondagem e traçado da linha de transmissão. Hoje, na presença do primeiro-ministro, Sr. Li, e da presidente, Sra. Dilma, realizamos a cerimônia de lançamento da pedra fundamental do projeto de transmissão Belo Monte. Em 2018, Belo Monte estará cumprindo seu papel de contribuir para a expansão da oferta de energia em nosso país. Nesse momento, acompanharemos a transmissão ao vivo de imagens da subestação de Estreito, em Ibiraci, Minas Gerais, de onde ouviremos as palavras dos senhores Han Jungo, diretor-presidente da Belo Monte, e Edmundo Fornazari, gerente-geral da Belo Monte. É com grande alegria que informo que os trabalhos do projeto de transmissão HDVC 800 kV da Belo Monte Transmissora levarão energia ao principal polo consumidor do país. Acreditamos que, desta forma, iremos contribuir ainda mais para o crescimento do nosso país e para a união entre essas duas nações. Convidamos a senhora presidenta e o senhor primeiro-ministro a fazer o encerramento da nossa cerimônia. Palavra, Presidente da República Dilma. Palavra, Presidente da República Dilma. Excelentíssimo senhor Li Keqiang, primeiro-ministro da República Popular da China. Senhoras e senhores ministros de Estado, membros do Conselho de Estado e integrantes das delegações da China e do Brasil. Senhores governadores, Flávio Dino do Maranhão, José Melo do Amazonas, Reinaldo Azambuja do Mato Grosso do Sul. Senhoras e senhores jornalistas, fotógrafos e cinegrafistas, senhoras e senhores, com satisfação recebo hoje o primeiro-ministro da República Popular da China, Li Keqiang, em sua primeira visita ao Brasil e à América Latina como chefe de governo, acompanhado de expressiva delegação governamental e empresarial. Este encontro reafirma a característica estratégica e a intensidade de nossas relações. Dá seguimento aos contatos de alto nível que nossos governos
tornaram frequentes nos últimos anos, dentre os quais gostaria de destacar a visita de Estado do presidente Xi Jinping ao Brasil em julho de 2014. Construímos, por meio dos princípios da igualdade e da confiança mútua, as bases para uma parceria estratégica global entre a China e o Brasil. Em 2016, viajarei uma vez mais à República Popular da China a convite do presidente Xi Jinping. Tivemos, nesta manhã, uma reunião muito produtiva, marcada pelo diálogo franco e pela disposição de avançar, fortalecer e efetivar cada vez mais a nossa parceria. O Plano de Ação Conjunta 2015-2021, que assinei com o primeiro-ministro, inaugura uma etapa superior em nosso relacionamento. Está expressos nos vários acordos, nos múltiplos acordos governamentais e empresariais, firmados hoje, em especial nas áreas de investimentos e comércio. Teremos a oportunidade de dialogar com o empresariado dos dois países sobre o importante papel que exercem neste processo de aproximação. O Brasil atribui grande importância à assinatura deste acordo sobre investimentos e capacidade produtiva, que hoje foi assinado entre o Ministério de Planejamento, Orçamento e Gestão e a Comissão Nacional de Desenvolvimento e Reforma, que reúne iniciativas em curso e abre novas oportunidades nas áreas de energia elétrica, mineração, infraestrutura e manufaturas. Totaliza mais de US$ 53 bilhões. A infraestrutura será beneficiada com um projeto de grande alcance para o Brasil, para a integração sul-americana via o Peru e para o comércio com a China. Nossos três países, Brasil, Peru e China, e agora eu gostaria de dirigir também minhas saudações ao presidente Ollanta Humala, iniciam juntos estudos de viabilidade para essa conexão ferroviária bioceânica. Trata-se da ferrovia transcontinental, que vai cruzar o nosso país no sentido leste-oeste, cortando o continente sul-americano, ligando o Oceano Atlântico ao Pacífico. Convidamos as empresas chinesas a participarem dessa grande obra, que sairá de Campinorte, no Tocantins, lá na Ferrovia Norte-Sul, passará por Lucas do Rio Verde, no Mato Grosso, atingirá o Acre e atravessará os Andes até chegar ao porto no Peru. Um novo caminho para a Ásia se abrirá para o Brasil, reduzindo distâncias e custos. Um caminho que nos levará diretamente pelo Oceano Pacífico até os portos do Peru e da China. O primeiro-ministro e eu reafirmamos a importância também de nossas relações financeiras. O acordo entre a Caixa Econômica e o Banco Industrial e Comercial da China, o ICBC, criará um fundo de US$ 50 bilhões, fortalecendo as opções para financiamento de projetos de infraestrutura no Brasil. No setor de energia, estamos ampliando a parceria já consolidada em petróleo, gás e hidroeletricidade. Como vocês viram, lançamos hoje a pedra fundamental de uma linha de transmissão em ultra alta tensão, em corrente contínua, de 800 mil volts, a ser construída pelo consórcio State Grid chinês, Furnas e Eletronorte brasileiras. Esse consórcio levará energia da usina de Belo Monte, no Pará, até Minas Gerais, percorrendo 2.086 quilômetros. Estabelecemos também iniciativas de cooperação em energia renovável e nuclear,
que permitirão o intercâmbio de experiências, visando o desenvolvimento tecnológico e industrial conjunto. Celebro igualmente os acordos de cooperação entre o Banco de Desenvolvimento da China, o Banco de Indústria e Comércio da China, o China Exim Bank e a Petrobras. O crédito oferecido de 10 bilhões de dólares, além de refletir a confiança que nossa empresa de petróleo possui, em muito contribuirá para o fortalecimento das atividades do pré-sal, onde já contamos com expressiva presença das empresas chinesas. Tem particular importância a proposta chinesa de criação de um fundo bilateral de cooperação produtiva, da ordem de 20 bilhões de dólares, recursos do governo da China, voltado prioritariamente para investimentos nas áreas de siderurgia, cimento, vidro, material de construção, equipamentos e manufaturas. A parte brasileira irá também participar deste fundo com recursos. Senhoras e senhores, o comércio bilateral, outro aspecto central de nosso relacionamento, totalizou quase 80 bilhões de dólares em 2014. A China é hoje o primeiro parceiro comercial do Brasil. E com vistas a intensificar nosso intercâmbio, aprovamos várias medidas importantes. Hoje estão sendo assinados novas parcerias de comércio e investimentos produtivos. Ressalto os seguintes setores: financeiro, automotivo, telecomunicações, energia, siderurgia, indústria de alimentos, mineração, gás e petróleo. A assinatura do protocolo sanitário, por exemplo, criará um marco jurídico necessário para a retomada das exportações de carne bovina para a China, de forma sustentável, que será implementada imediatamente com a habilitação feita pela China dos primeiros 8 estabelecimentos exportadores brasileiros. Sem dúvida, nosso pujante setor agropecuário tem condições de contribuir muito mais para a segurança alimentar dos chineses. Reiterei ao primeiro-ministro nosso interesse em tornar efetivo e ágil o processo de habilitação de novos estabelecimentos brasileiros produtores de carne bovina, suína e de aves. O comércio de minérios também será beneficiado pela parceria da Vale do Rio Doce com empresas e instituições financeiras chinesas. A aquisição de navios e o contrato de frete fortalecerão a logística de transporte marítimo e tornarão o produto brasileiro ainda mais competitivo. Além disso, estamos diversificando o leque das exportações brasileiras para a China, ampliando a participação de produtos de maior valor agregado. A entrega do primeiro lote de 22 aeronaves, dentre as 60 vendidas pela Embraer, para a Tianjin Airlines e a ICBC Leasing, é um importante marco nessa direção. Todo esse vasto intercâmbio será ainda mais impulsionado pelas decisões que hoje nós tomamos. Vamos utilizar o mecanismo de pagamento em moedas locais no montante de 60 bilhões de reais previstos para a parte brasileira e 190 bilhões de yuans previstos pela parte chinesa. Essa medida contribui para mitigar as oscilações monetárias no comércio internacional. Saudei igualmente a decisão chinesa de reduzir as taxas de resseguros e aumentar os prazos das operações de seguro, que favorece os investimentos e o comércio entre o Brasil e a China.
Nossa parceria avança também no campo da educação, da tecnologia e da inovação. Com o lançamento em dezembro último do satélite Cybers 4, a China e o Brasil consolidaram uma iniciativa emblemática no mundo em desenvolvimento, que contribui na fiscalização e desmatamento da Amazônia. Além disso, os serviços de imagens territoriais geradas pelo satélite contribuem muito para os países africanos. Na reunião de hoje, decidimos também desenvolver conjuntamente um satélite de sensoriamento remoto. Aproveito para agradecer a parceria no programa Ciência Sem Fronteira, que hoje acolhe centenas de estudantes e pesquisadores. Agradeço, portanto, ao governo chinês. Agradeço também às empresas chinesas, como a Huawei, que estão participando desse esforço e aprimoram suas parcerias com a CAPES. Senhoras e senhores, a China e o Brasil têm desempenhado um papel de destaque na construção de uma nova ordem global. Essa parceria é particularmente importante em 2015, quando as Nações Unidas celebram 70 anos. Reiterei que ela nos permitirá aprofundar a nossa perspectiva em favor da reforma do Conselho de Segurança da ONU. O primeiro-ministro Li e eu compartilhamos a expectativa de que a próxima cúpula dos BRICS em Ufa, na Rússia, acelerará a implantação no novo Banco do Desenvolvimento dos BRICS e do Acordo Contingente de Reservas que aprovamos no ano passado na presença do presidente Xi Jinping em Fortaleza. Renovamos ainda nosso compromisso de atuar no G20 em defesa da reforma das instituições financeiras multilaterais. O FMI e o Banco Mundial não refletem ainda em sua governança o peso dos países emergentes. O Brasil, ao tornar-se membro fundador do Banco Asiático de Investimento em Infraestrutura, passa a ter também novas oportunidades de ampliar a participação de nossas empresas nos mercados chinês e asiático. A nossa declaração bilateral sobre a mudança do clima reflete nosso compromisso com a redução de emissões de gases de efeito estufa e a determinação de atuar em coordenação no âmbito do BASIC, Brasil, África do Sul, Índia e China, visando o êxito da 21ª Conferência das Partes, a COP21, em dezembro, em Paris. Primeiro-ministro Li, como diz um provérbio chinês, se o vento soprar em uma única direção, a árvore crescerá inclinada. Temos de aperfeiçoar nossas relações econômicas, buscando sempre maior harmonia, respeito e benefícios mútuos. Tenho certeza que hoje estamos trilhando este caminho. É para esse objetivo que devem convergir os três compromissos estratégicos que hoje renovamos: ampliação de investimentos, comércio cada vez mais intenso e aberto e diversificado, e o aprofundamento de parcerias em educação, ciência, tecnologia e inovação. Quero, por fim, reiterar a grande honra que tive em recebê-lo. Quero reiterar o compromisso do governo brasileiro de participar de projetos em infraestrutura, de complementar a nossa cadeia industrial produtiva entre Brasil e China. Espero, senhor primeiro-ministro, que sua visita ao Brasil seja seguida de muitas outras oportunidades para que o povo e o governo brasileiros reiterem a estima e o apreço que tem pelo povo e pelo governo da República Popular da China. Muito obrigado.
Com a palavra, o primeiro-ministro da República Popular da China, Liu Keqiang. Amigos da mídia, senhoras e senhores, é para mim uma grande satisfação visitar o Brasil a convite da senhora presidenta. Este é a primeira paragem da minha viagem à América Latina desta vez. Recebi uma acolhida muito calorosa em nome do meu próprio e no nome da minha comitiva, gostaria de manifestar o nosso agradecimento e peço aos amigos da mídia aqui presentes a transmitir ao povo brasileiro a sincera saudação e melhores votos do povo chinês. A China e o Brasil são, respectivamente, maior país em desenvolvimento no hemisfério leste ou oeste. São também principais economias do mundo. Neste cenário político e econômico internacional atual, que passa por profundas mudanças, particularmente no contexto de fraca recuperação da economia mundial, a intensificação da cooperação entre a China e o Brasil para procurar mais benefício mútuo vai promover o desenvolvimento dos países em desenvolvimento e economias emergentes, vai também ajudar a recuperação da economia mundial. A China e o Brasil são amigos bons entre nós. A nossa cooperação abrange um vasto leque de áreas. Testemunhamos a assinatura de vários atos abogados. O volume total atingiu 15 bilhões de dólares americanos. A senhora presidenta nomeou detalhadamente as iniciativas da nossa cooperação. Ela até pode dizer perfeitamente os nomes das empresas chinesas. Isto reflete que os governos da China e o Brasil prestam alta importância à nossa cooperação econômica. Os governos querem promover as empresas dos dois lados para estreitar a cooperação e obter mais benefícios mútuos. Os acordos, nós alcançamos muitos consensos, particularmente na nossa reunião privada, que são muito importantes. Primeiro, nós vamos reforçar a nossa cooperação de capacidade produtiva internacional, e particularmente nos países em desenvolvimento. Vamos criar um paradigma nessa perspectiva. O Brasil e a China estão promovendo a construção de infraestrutura, e isto necessita equipamentos. Através de muitos trabalhos, a China acumulou muitas experiências ricas nesta perspectiva. Temos também equipamentos de boa qualidade. Gostaríamos de cooperar com a parte brasileira para reduzir o custo de construção de infraestrutura no Brasil e criar mais emprego para a população local. E com isso, para promover a nossa cooperação neste âmbito, nós vamos estabelecer um fundo para promover a cooperação de capacidade produtiva para fornecer apoio e financiamento. A China temos capacidade produtiva vantajosa em
produção de aços e materiais civis, o que vai satisfazer a demanda do mercado brasileiro. Acredito que nós já alcançamos muitos frutos nesta perspectiva e vamos obter ainda mais sucessos. E, em segundo lugar, nós vamos ampliar o nosso comércio bilateral e levar a qualidade do comércio bilateral. A China vai ser um importador de longo prazo dos recursos minerais do Brasil. E esperamos que esse relacionamento não apenas seja de longo prazo, mas também estável. Nós também estamos dispostos a importar produtos agropecuários do Brasil de boa qualidade. Nós alcançamos um consenso sobre análise de ampliar a exportação de carne bovina do Brasil à China. Também vimos com grande satisfação que o Brasil está fazendo esforço para preparar as Olimpíadas e já importou os trens de metrô da China. Nós vamos garantir que as empresas chinesas exportam equipamentos e máquinas ao Brasil com boa qualidade e de preço acessível. A nossa cooperação nesse âmbito é mutuamente benéfica e também será de alto nível e boa qualidade. E, em terceiro lugar, nós vamos reforçar a cooperação financeira. A cooperação financeira desempenha um papel muito importante para estabilizar o mercado financeiro dos nossos dois países e promover a ampliação do comércio bilateral e a utilização do mecanismo de troca de moeda. E vai aumentar a confiança das empresas chinesas a fazer mais cooperações. Nós encorajamos bancos chineses a procurar correspondentes aqui no Brasil para absorver mais capitais e para servir diretamente em iniciativas de cooperações entre as duas partes. A nossa cooperação financeira vai nos ajudar a proteger, a salvaguardar a estabilidade de mercado financeiro dos países de mercado emergente. Existe um grande potencial da nossa cooperação. A boca disse que os atos assinado de facto o volume total é 27 bilhões de dólares americanos, não é 15 bilhões. A nossa cooperação tem grande tem enorme potencialidade. E para nós, a segunda maior economia e a sétima maior economia mundial, o nosso volume de comércio tem que crescer ainda mais para 100 bilhões de dólares americanos. Afirmo o nosso compromisso de intensificar a nossa cooperação não apenas na área econômica comercial,
como sempre, nós somos grandes países responsáveis, nós compartilhamos com responsabilidades para promover a paz e estabilidade mundial. Nós vamos reforçar nossa cooperação na reforma das Nações Unidas. Nós também lançamos uma declaração conjunta sobre a mudança climática e nos assuntos, outros assuntos multilaterais e em relação às questões candentes regionais. Nós vamos reforçar nossa comunicação e aprofundar a nossa coordenação. Nós também queremos ver um maior papel desempenhado pela parte brasileira nos assuntos multilaterais. Enfim, a nossa amizade tem uma base sólida e a nossa cooperação tem uma perspectiva muito ampliada. Cooperações de benefícios mútuos vão trazer benefícios aos nossos povos e para todo mundo. Muito obrigado, senhora presidenta e o governo brasileiro. Mais uma vez, muito obrigado e felicito ao povo brasileiro. Senhoras e senhores, está encerrada esta cerimônia.